Um fator importante para sua apresentação. Fala galera, Augusto Tons aqui, investidor anjo e mentor de startup. Hoje eu vim falar sobre um tema importante para sua apresentação. E este tema é dress code. Qual que é a roupa com que você vai se apresentar no seu pitch? A roupa compõe a sua imagem, a sua identidade visual. Não existe um dress code para que você se apresente. Muitos empreendedores fazem o seu pitch com jeans e camiseta e não tem problema nenhum. O que você precisa se atentar é sobre o fato da identidade que você quer transmitir para os investidores. Qual que é a imagem que você quer deixar? Qual que é a imagem que você tem? E qual que é a imagem que você vai efetivamente transmitir ao estar vestindo uma roupa em comparação à outra. Você vai compor a imagem de acordo com o seu modo de falar, a sua apresentação como um todo. Então, o dress code, ele deve servir para compor todo o seu pitch e toda a sua identidade de marca, tanto da empresa como pessoal. Então, não existe um dress code exigido. Existe um dress code que melhor se alinha com a identidade que você quer transmitir. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se você tem algum comentário, alguma pergunta, pode deixar aqui abaixo. Se você acha que esse vídeo vai servir para alguém que você conheça, fique à vontade em compartilhar. Grande abraço e até a próxima!